Muito bem, aproximadamente há uma semana atrás, eu postei aqui no canal o primeiro episódio da nossa série, a série de Terraria. Olha slime, ó. Já vai tentando me assassinar antes de começar o vídeo, é sério mesmo? Claro, ultimamente eu abri várias outras séries aqui no canal, a série de Crashlands e a de Forage, porém, a de Terraria foi a primeira. E aí, pessoal, beleza? Quem fala é o Necro e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bem, galera, estamos começando, eu estou começando aqui, mais uma série de Life and Darkness aqui no Terraria. E durante esse tempo, eu continuei tentando gravar o Terraria, mas por muitos dias de jogo, eu não consegui jogar nem 2 horas de jogo direto. E por causa disso, a série não vai poder continuar. Mas antes de qualquer coisa, passa no canal do BGNzinho aí, ele tá muito perto de pegar 1K. Quem puder assistir, estiver assistindo, puder passar no canal dele, ajuda ele lá. Tá muito perto de conseguir chegar a marca dele de 1K que ele queria tanto, ajuda ele aí. Tá faltando um pouquinho, ajuda ele, tamo junto, bora pra lá. Antes de qualquer coisa, eu vou arrumar esse inventário aqui rapidão. Internet, o jogo já tá lagado, velho. Meu Deus. Bem, é assim que vai funcionar mesmo. A casa tá pronta aqui. Eu não terminei de enfeitar ela, porque sim, é só isso aí mesmo que eu preciso. E bem, pra hoje eu vou precisar muito desse NPC aqui, ó. Porque ele tem uma lojinha aqui, e se eu não perdi todas as minhas moedas, eu perdi. Ele já tá vendendo o pylon da... na verdade é a primeira que tem, né? Então ele teria que estar vendendo de qualquer jeito. Mas o que eu mais vou precisar é disso aqui, ó. Eu vou ter que dar um jeito de conseguir isso aqui, e eu não tenho essas moedas ainda. Então esse aqui vai ser a caça principal do vídeo de hoje. Pode ser até isso aqui, mas a caça principal é essa aqui, beleza? Então o foco dela é conquistar isso aí. Enquanto isso eu vou minerando, enquanto o jogo tá lagado mesmo. Não tem muito o que fazer. Eu minerando aqui, né? De boa. Acabou de chegar o caixeiro viajante. E o que é mais triste é que eu não tenho dinheiro nem para ver o que que ele tem. Aí eu fico pensando, será que vale a pena? Que nada. Eu vou tentar voltar lá. Ih, eu não tenho nada de poção aqui. Eu vou dar um jeito de voltar lá na mão mesmo. Bora ver o que que ele tem de para vender aqui. Mão biônica seria uma da hora, velho. Ó, louco, velho. Esse cubo companheiro aqui, mano, é tipo, ele é mó raro de aparecer e aparecer logo de cara na primeira aparição dele. Da hora. Uma caverna. Vou dar uma explorada aqui, já que as coisas já tá difícil de achar mesmo. Tô precisando de minérios e. Opa, obrigado. Primeiro coração. Muito obrigado. Quero sair desse vídeo aqui com 500 de life. Não sei se eu vou conseguir, mas eu vou tentar. Nossa, aquilo ali em cima é prata, mano. For platina aí eu vou ficar feliz, viu, velho? Platina, ô, meu Deus do céu, velho. Picareta de. Picareta de platina vai dar ruxada aqui agora, mano. Focar na picareta de platina, depois eu vejo os coração. Pelo que eu tô vendo ali, tem até morcego de cogumelo agora, velho. Cogumelo azul brilhante. Nenhum. Esse morcego aqui vai me atrasar. Nossa, velho. O coraçãozinho vem na mão, mano. O coração vem na mão e eu não consegui pegar. Maravilha. Estou eu aqui de volta. Encontrei meu inimigo que roubou minhas moedas. Eu vou tentar pegar de volta. Com certeza. Pô, agora é dois problemas, mano. Bem, depois de morrer várias vezes, deixa eu voltar pra casa aqui. Eu tô com os itens na mão, só preciso organizar tudo. Pera ainda. Só quero saber se dá pra fazer uma barra de platina. Não, barra eu já tenho, né? Uma picareta de platina seria da hora. Precisa disso aqui. Pickaxe de tungstênio, não. Platina. Platina, mano, com certeza. Veio o quê? Superior. Ah, já ajuda, né? Já ajuda e tanto. Meu Terraria crashou. Volto pro meu jogo e não tenho nada no inventário. Brincadeira, viu, velho? Olha aqui, tá tudo aqui de novo. Mas que maravilha, amigo. Muito obrigado, Jorge.
Eu não sei se isso é normal, mas eu acabei de juntar o meu dinheiro, tava voltando pra exploração e a merda do caixeiro viajante chegou, mano. E desculpa um pouco da minha voz estranha, que eu tô um pouco rouco. Normal, passa só uns 2 dias só. Só tem 2 dias que já se passou, mas beleza. Falar que meu jogo crashou e reiniciou tudo, eu perdi 10 moedas por causa do. Daquele esporte de. É tipo um portal de moeda que dropa sempre muitas moedas. Eu perdi, só tenho poucas moedas. Tô refazendo tudo porque meu Terraria tá crashando muitas e muitas vezes. Por isso que eu não consigo progredir por muito tempo. Porém, nessa última crashada que o jogo deu, e que esse rapaz aqui retornou, ele veio vendendo as coisas diferenciadas, tipo esses dois anéis aqui. Que são muito caros, porém esse medidor de espécie aqui eu vou precisar, então eu vou comprar ele. Ah, e tem o cronômetro também que eu. Ah, eu também não posso comprar ele, né? Triste. Mas acho que eu vou dar um jeito de comprar antes que ele veja suma. E tem algumas roupas aqui que com certeza eu não vou conseguir comprar. Mas então, até o momento é só isso aí. Yeah!